Noite na sala de estar Brain. Um gatinho fofo senta no sofá, assistindo a um programa de música na TV. Seus olhos brilham de excitação e ele mia feliz. Preparando-se para o show, o gatinho sobe em um T, capaz, e envolve um pequeno cachecol em seu pescoço, como um verdadeiro artista. Ele pega um rolo de papel higiênico, segurando-o como um microfone. O palco está preparado, com uma lâmpada criando um holofote. O gatinho desce orgulhosamente sobre a mesa e começa a cantar, uma mistura de miados adoráveis e dramáticos. Outros animais de estimação, como um cachorro e um pássaro, assistem admirados. Uá! A plateia reage. Os humanos espiam e começam a rir e aplausos. O cachorro abana o rabo e o pássaro assobia junto. O gatinho fecha os olhos e mia ainda mais alto, sentindo o momento. O grande final e o gatinho termina com um longo, dramático cenota, esticando suas pequenas patas. De repente, perde o equilíbrio e cai no sofá da maneira mais fofa. Todos riem, e o gatinho ronrona orgulhosamente, como se tivesse acabado de dar a apresentação de um Life time.